It's a great day trip. It's a success. ¿Qué le damos, mi amigo? ¿Bomboncito? Gracias, mi amigo. Buenas tardes. Talvez demore um pouco mais, mas a gente fortalece ele, convence ele do que é importante eu fazer, e ele, porque eu tenho certeza que a Roberta não vai botar ele no bolso, senão não consegue.
Não, foram quatro, quando foram quatro, aí já tá ali. Vocês venderam. Back now. I know, I think there's a Maybe we have one.